Oi, Yasmin. Espera só um pouquinho, Isabela, que a Yasmin tá se arrumando aqui. Ah, então tá bom. Tô esperando. Tá. Oiê! Oi. Eu já ia começar a dançar sozinha, Yasmin, enquanto você terminava de arrumar. Mas aí Mas eu você cheguei chegou bem na hora. Chegou a tempo. a tempo. Não, ó, só tô ventilado, senão eu vou desligar o ventilador. Oi, Yasmin! E o calor? Ó, a gente tá com o cabelo igual, ó, Yasmin, ó. Olha lá, cabelo igual, ó, o seu e o dela, ó. Tem os cabelos igual. Ele igual o seu e da professora. Ó. Então vamos começar então, Yasmin, ó. Nós vamos começar hoje dançando a nossa musiquinha, tá bom? Papai tá Vamos dançar junto comigo, Yasmin, ó. Para de chorar. Fala com ele. Fala com a professora. Eu estou te saudando, Yasmin. Presta atenção lá. Vamos lá, Yasmin. Ó, vai começar a música. Na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, o outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Pra cima, o braço pra frente, cruzando as pernas, bumbum para trás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Rodando, rodando, braços esticados, não pode parar. Continue rodando, quero saber quem é que consegue ficar parado. Estátua. Cabeça, mão na cintura, um pé na frente, outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Mexendo a cabeça, mexendo as mãos, faz um shake, shake até o chão. Quero saber quem é que consegue ficar. Vai ter que rodar, roda, roda no lugar. Ninguém aqui pode cair. Eu vou contar pra terminar. 3, 2, 1, estátua. E a minha tá é só então, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá pulando é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá rodando é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá dançando é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá estátua é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá batendo palma é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá batendo pé é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá com a mão na cabeça é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher.
com a mão na cintura. É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá rebolando é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá com a língua pra fora é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá fazendo careta é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá sentado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá deitado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá dormindo é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Arthur,
Sim. Tem kart, tem karaokê, tem kung fu, tem kiwi, né? Tem várias palavrinhas. Bom, ó, agora, crianças, nós vamos começar com o ditado que a professora vai fazer, tá bom? Nós vamos fazer uma revisão hoje, porque semana que vem nós vamos aprender mais uma letrinha. Eu quero ouvir a professora. Combinado? Vocês vão pegar a folhinha de papel aí, o rascunho. Pode ser os que vocês já estão, os que já estão usando, tá bom? Na hora que estiver pronto, é só falar, professora. Pronto, pode começar. Segura por causa do brinco. Vai tirar o dedo do brinco? Essa aqui. E você não pega a minha balinha. Estamos prontos. Pronto, pronto, Arthur Guedes. Posso falar? Tá pegando a folha. Muito bem. Não aguento mais tempo. Ó, a professora vai ditar as sílabas, tá bom? E aí vocês vão escrever as sílabas que a professora ditar. Combinado? Então, vamos lá. Primeira sílaba é a sílaba ba, minúsculo. Ba, minúsculo. Oi. Ó. Só perninha na linha, ó, subiu, foi lá em cima, desceu, andou um pouquinho na linha, ó, fez a voltinha e subiu. E ó, e fez a vogal A. Qual a palavrinha, professor? É a sílaba ba minúscula. Lembra, Arthur? É minúsculo, filho. Vai. Olha aqui, é ó. Linha. Olha, Yasmin, caso você também não lembre, ó. Perninha na linha, subiu, ó, Arthur, desceu, andou na linha um pouquinho, ó, fez a voltinha e, ó, parou, desceu, andou na linha, encontrou e puxou a perninha. Correto? Ótimo, só um minutinho. Deixa eu só esperar o Arthur fazer que eu vou ditar a próxima palavrinha. Voltinha, voltinha. Voltinha? É, voltinha. Tô sozinha, voltinha. Não, tá errado. Me fala uma palavrinha com a sílaba ba, Yasmin. Uma palavra com a sílaba ba. Uma palavrinha com a sílaba ba. Bolinha. Não, fala direito. Qual que é? Balinha. Balinha, parabéns. Próxima sílaba. Próxima sílaba. Sílaba co. Sílaba co minúsculo. É o C e o A, o C e o O. E faz assim, ó, perninha, bem assim, e o O. Isso. Não. Não, meu filho, é como? Fiz C, mamãe, é o C. Que ó, Arthur, ó. Sílaba co. Perninha, subiu, parou, desceu no mesmo lugar, ó.
Subiu, parou, voltou, andou na linha, encontrou e entrou dentro da vogal e puxou a perninha. Prontinho? Isso. Pronto. Prontinho, Arthur? Sim. Próxima sílaba. Sílaba do. Do minúsculo. Lembra como que faz? Do minúsculo, sim, ó. Do minúsculo. Olha aqui, Arthur. Perninha, ó. Olha aqui pra mim, Arthur. Perninha, ó. Subiu, voltou. Subiu lá em cima, desceu, ó. Puxou a perninha e já subiu pra fazer o U. Falou comigo, Gisele? É do ou é dó? De U ou de O? Do. Eu ensinei ela errado, eu fiz o O. Tem problema não, agora pode fazer o do, não tem problema. No caso era o ba, o ca. Peraí, Yasmin, silêncio. Ela fez o depois do ba, ela fez o ca, porque eu achei que era ca. Ela tava conversando muito, aí me atrapalhou. Ah, tá. Outra letrinha aqui, no lugar do có, ela fez cá. E no lugar do dó, ela fez o dó. Tem problema não, Yasmin. Agora você pode escrever o có e o dó, que na hora que eu vou falar o cá, você não precisa fazer de novo, tá? Ah, tá. Entendi. Próxima palavrinha. Ou próxima sílaba. Sílaba... E de helicóptero maiúsculo. E de helicóptero maiúsculo. Não é o E de elefante, viu? É o E de helicóptero. É o H. Sabe, não? Fala, professora. Eu não lembro. Não lembra? Olha aqui, Arthur. Ó. Em cima, andou em cima, ó. Subiu, fez voltinha. Desceu, subiu, ó. Desceu de novo e fez a vogal E. Certinho? Eu vou raspar. Ah, não. Eu já tenho. É o H, mamãe. Mas pede de novo aí, Isabel. Aqui, ó. Arthur, ó. Começa aqui em cima, foi, andou em cima, ó, Arthur, subiu, desceu até a linha, subiu aqui, ó, meio tortinho, ó, fez outra voltinha maior, desceu, andou na linha e já subiu e já fez a vogal E. Em cima, andou no ar, fez a voltinha, desceu, subiu, ó. Fez uma voltinha maior e vou fazer a vogal E. Isso. Ué. Pronto? Yasmin, conseguiu fazer as que estava faltando? Não, não tem nada.
Então tá bom, filho, ó. Só vem desce. Eu paguei e coloquei ela pra fazer o O e o U. Tá bom. Ih, meu filho, é duas perninhas, meu filho. Próxima sílaba. Sílaba fó de foca minúsculo. Fó de foca minúsculo. Tu só um pouquinho. Uma vez. Conseguiu, Arthur, fazer o E de helicóptero? Mas aí. Tá bom. Arthur, você tá conseguindo me acompanhar? O que é que espera mais um pouquinho? Próxima sílaba. Sílaba gá. Sílaba gá maiúsculo. Faz um assim. Sílaba gá maiúsculo. Agradece. Agora volta. Faz o A. Se não lembrar, Arthur, você pode me falar, tá bom? Viu, Yasmin? Faz o A, meu filho. Tá certo, mamãe. Pra que fazer isso, Arthur? Faz o ar, filho. Pega aqui, perninha e faz o ar. Pra que fazer o ar desse tamanho, Arthur? Próximo. Não precisa subir lá em cima, não, Arthur. Faz o ar aí, mamãe. Isso. Sílaba Jó de joia maiúsculo. Jó de joia maiúsculo. Faz o Jota. Você fez que corinho, Jota. Isso aqui. Aqui, é. Faz aqui. Desce. Volta. Já faz o outro. Isso. Três. Menino. Tá pronto. Próxima sílaba. Sílaba ju de jujuba minúsculo. Ju de jujuba minúsculo. Mas esse jó era minúsculo também? Lembra, Arthur? Não. Aqui, ó. Ó. Perninha, subi até lá em cima. Desci, ó. Fiz a voltinha embaixo. E vou fazer a vogal U. Terminei, vou vir aqui e vou pingar. Faz o Juque. Aqui. Na linha. Na linha, isso é na linha. Ele é na linha? É. Acabou de fazer ela aqui, meu filho. É um desse aqui, ó. Ele sobe, desce.
Volta. Faz um. Ok. Faz um J maiúsculo aqui. E agora, para finalizar, vamos fazer a letrinha O. É a letra, não é sílaba. Letra K de carte minúsculo. K de carte minúsculo. É a letrinha da semana. Faz o K aqui. Pauzinho. É a letrinha da semana, tá bom, Arthur? Não, não, não. Ok, assim. Faz um agora. Prontinho? Terminou, mostrou para a professora. Isso! Parabéns! Parabéns, Yasmin, Arthur, só que Arthur, o Jô, Arthur, ele é assim, ó. O Jô que você fez é depois do Gá, certo? Ele tem que descer a perninha, Arthur, ó. Ele tem que descer a perninha, senão vai confundir com outra letrinha, tá bom? O J maiúsculo da Yasmin descer, eu botei ela pra fazer minúsculo. Ah, tá bom, não tem problema não. Olha aqui, ó, Arthur, aqui eu vou fazer de conta que aqui tem uma linha, tá vendo? Ó, vou começar em cima, descer, ó, vou descer até embaixo e vou fazer, ó, o ó. Isso, volta, faz o outro. Mas tá de parabéns, viu, Arthur? Sua letrinha tá linda, tá uma gracinha. A sua e a da Yasmin. Isso, agora sim ficou ótimo. E não pode esquecer também de pingar o J. Tá bom? Agora olha aqui, a professora vai falar pra vocês todas as letrinhas que nós já aprendemos até hoje. E você, eu vou falar primeiro e depois vocês vão falar, tá bom? A letrinha, porque você vai repetir, ó, a letrinha. Presta atenção. Nós aprendemos a letrinha A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F, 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 G, G, H, H, I, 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 J, I, J, J, K, K, I, J, I, J, K. E o K. Agora vocês vão falar para mim sozinhos, tá bom? Vamos lá, Yasmin, começando por você. Ó, para você falar o A. O A. B. B. Continua. C. D. F. E. F. G. H. I. J. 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 Depois do J vem o K. K. K é a letrinha da semana. Olha, Yasmin, parabéns. Agora é sua vez, Arthur. Agora é a vez do Carolina. Se você não conseguir, a professora te ajuda, tá bom? Vamos lá, ó. A. B. Fala perto.
pertinho do micro... Fala pertinho do celular ou do computador, Arthur, para eu te escutar. Vamos. A. A. B. B. C. Arthur, olha pra mim. Sem medo, Arthur. Você sabe, se errar não tem problema. Pode falar sem medo. A, até B, entendeu, professor? C. Eu só entendi bem baixinho, só até a C. Vamos, Arthur. C. D. E. E, F, G, H, I, J, K. Essas letrinhas nós aprendemos, ó, desde o início do ano até hoje. Semana que vem nós vamos aprender qual letra, quem sabe? Depois do K tem qual letra? Você sabe me falar, Arthur? Sabe, Yasmin? Semana que vem nós vamos aprender a letra L, ó. Ela tava cantando agora e a musiquinha do ABC vamos aqui. Vamos aprender a letrinha L de leão, a letrinha L de lápis, mas vou dar mais detalhes semana que vem. Agora vocês vão pegar o livro de o caderno de desenho e o caderno de caligrafia. Pera, silêncio. Ok, caderno de desenho e caderno de caligrafia. Nós vamos começar pelo caderno de caligrafia, combinado? Caligrafia. Caderno de caligrafia e caderno de desenho. E o de desenho tá aqui. Semana passada nós desenhamos alguma coisa com a letra J? Sim. A gente desenhou a Joaninha. Ah, foi, verdade. Mãe. E o jabuti. Foi sim. Tá certinho. Mãe, tem que colocar o microfone. Não tem seu microfone, é só um tio. Mãe, tem que... Não colocar. Vamos lá, então, ó. Primeira coisa, nós vamos colocar a data de hoje, pra não esquecer. Oi, tem que colocar a data de hoje, ó. Você hoje coloca é data. Dia... Eu colocar a data? Sim. Hoje é dia 11/9/2020. Depois, no outro espacinho, vocês vão colocar o 0 e o 9. E no terceiro espacinho, vocês vão colocar o 2 e o 0. Vamos, Yasmin? Colocar a data.
Deu certo de colocar a data? Agora nós vamos fazer a letrinha K. Arthur, conseguiu fazer a data, Arthur? Tá fazendo. Tá bom. Agora, 09. Isso. Agora o 2 e o 0. Lá o 2, tá, ó. Dificuldade é essa, meu filho. Fazer dois. Faz o dois, meu filho. Pega na direita, mais embaixo. Olha lá, ó. Como é que você esqueceu? Bem bonitinho, Arthur, ó. Pode fazer só uma vez. É o dois e o zero. É que preguiça, menino. Vai. E o dois, Arthur. Vai. Vai na linha, meu filho. É, tá na linha, meu filho. Vai. Vem no lado direito, Arthur. Levanta essa mão. Levanta a mão. Sim. Isso, vai. Muito bem. Prontinho, agora olha aqui, Arthur, você vai fazer as letrinhas, ó, embaixo, daquele mesmo jeito, ó. Tracinho, até na linha azul pintada. Vou vir aqui na linha de cima, ó, puxei pro meio, fiz a voltinha e desci e puxei a perninha. Certo? Ó, de novo. Em cima, desci até a linha azul pintada. Vem aqui em cima, ó, até no meio, fiz a voltinha e puxei a perninha. Vai fazer três vezes que a professora colocou aí, não foi? Ó. Puxou. Perninha, ó. Puxei a perninha. Embaixo, aqui. Isso. Já desce. Ó, oh, Yasmin, ó, o K minúsculo, Yasmin. Puxei embaixo, ó. Puxei embaixo. Fui até em cima, ó. Desci. Subi até a linha azul. Fiz uma voltinha, a barriguinha, a voltinha e puxei a perninha. Vou lá pegar pra você, faz isso aí. Perninha na linha agora, no azul. Esse aqui, ó. Esse aqui. Perninha na linha aqui embaixo. Tô ouvindo. Agora subiu, Yasmin. Ó. Na linha azul. Perninha em cima, na linha branca. Subiu. Fiz a barriguinha, a voltinha e puxei a perninha. É, ó, sobe até aqui na linha azul, tá vendo? Isso. Vem aqui, faz a curvinha. E desce. Faz o outro. É três, vou fazer. Tá
que vê um laço desse jeito, meu filho? Pega mais embaixo, mamãe. Isso. Na linha. Isso. É na linha. É na linha. Eu posso até no azul. Faz curvinha. Vai, faz o último. É pra curvinha bonitinha, Arthur. E agora esse aqui, ó. Agora você tem que fazer o A, viu? Terminou de fazer o H, faz o A junto. Sem tirar o lápis. Vai. Na linha azul. Daqui. Daqui. Isso. Perninha. Depois até lá em cima. Até na azul. Agora sobe de novo na azul. Curva. Faz a curvinha. Desce. Faz o A. Isso. Dá pra ver? Deixa eu ver. Isso, Arthur, Isabela. Muito bem. Ó, o K maiúsculo ficou certinho. O minúsculo também. Parabéns, Arthur. Mais ou menos. Parabéns. Mas tá bom, tá aprendendo? Arthur, ó, vou só na hora dessa... Só uma observação, Arthur. Na hora de fazer essa voltinha aqui, ó, deixa eu chegar perto pra você ver. Na hora que eu vou fazer essa voltinha aqui, ó. Tá vendo que ela tá mais embaixo, Arthur, ó? Tem que fazer ela bem abertinha, senão ela vai ficar aparecendo com a letrinha H minúscula. Mas tá? Parabéns, Arthur, você tá se dedicando. Isso, Yasmin, muito bem. Parabéns. A luta não dá pra fazer. Tá com... Agora, hoje é um dia da... nós vamos pegar o caderno de desenho. Ah, que legal. Vai abrir lá na parte da letrinha K. A gente vai trocar. Vai, tira aí. Tira. Olha aqui, hoje a professora vai desenhar outro bichinho com vocês, ó. Desenhar um bichinho com a professora. Tá bom, presta atenção lá na professora. Ela vai te ensinar a desenhar um bichinho pra colocar aqui na letrinha K, ó, tá vendo? K maiúsculo e K minúsculo. Parabéns. Olha aqui, nós vamos desenhar então. Desenhar uma tartaruga. Será que vai sair nesse desenho aqui, hein, Yasmin e Arthur? Ó, primeira coisa, abriram na página da letrinha K? Então, vamos lá. Ó, primeira coisa. Vou fazer, ó, Yasmin e Arthur. Uma bola assim, ó. Eu tive uma ideia. O nome da minha bichinha vai ser... Vai ser nome. Vai ser... Uma bola, Yasmin e Arthur. Vai desenhar um círculo, ó, parecendo uma batatinha. Um círculo parecendo uma batatinha. Faz um pouco grande. Mãe, aqui. Vai, faz o círculo. Parecendo a batatinha. Isso. Tá lindo. Minha botinha. Acho que é um kiwi que ela vai desenhar. Acho que é um kiwi mesmo. Tá bem? Kiwi é fácil de desenhar. Desenharam? Agora vai vir aqui, ó. Em cima. E vou desenhar, ó. Isso aqui, ó. Com certeza. É um... Alguma
coisa. Vai. Faz com certeza é um panda. Vou fazer aqui panda. E vou fazer. Com certeza é um panda. Ah, eu já sei. Eu já sei qual que é o bichinho. A mamãe já sabe. Não vai falar. Não pode falar. Aqui faz a orelhinha aqui, ó. Ai, igual a professora.